gracinha, velho. Aí, galera. Ele abriu os braços e falou, vem dar um abraço. Aqui. Eu vou levar pra casa. Fala, pode vir, filho. Um abraço. Ó, senhor. Está dentro da mata aqui, ó. Ele tá o super saiyajin. Vai dar... Ô, oh! Tio, caralho. Ai, ele fica... Que gracinha, velho. Nunca vi. Parece um Jota. Que é isso aqui? É... Parece...